Quando a gente é mãe solo, a gente olha para o lado, olha para o outro, nossos filhos pedem alguma coisa, a gente não tem como dar, e aí? Como é que você vai fazer? O Bolsa Família, ele dava um pouco de suporte. Eu passei a utilizá-lo depois que eu fiquei separada. Não tinha emprego e ele sempre contribuiu muito na segurança alimentar dos meus filhos. Você ter acesso a esse benefício, né, é importante. Os nossos filhos estarem na escola. A vacinação tem que estar em dia, sim, porque é importante, não é somente pelo programa, também pela vida dos nossos filhos. Está garantindo a eles um pouco dos direitos que eles têm, né? Podendo ter um alimento bom. E daí, através também desse programa, eu tive acesso também aos cursos, então às vezes a gente tem entendimento, entendeu? Porque o Cadastro Único não é só o benefício Bolsa Família, ele também dá porta para minha casa, minha vida, dá porta também para concursos públicos, então é importante você estar com o cadastro atualizado. Quando eu comecei a trabalhar, realmente teve um suporte, mas depois disso eu consegui caminhar sem ele. Tanto é que depois eu fui fazer uma faculdade e hoje eu sou assistente social.